Olá, pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula do nosso canal The Best Professor Química para Universitários. Daremos início à parte 7 do tema de estereoquímica e vamos falar com mais detalhes a respeito de moléculas orgânicas que apresentam mais de um centro de quiralidade. Início a nossa aula de hoje, né? Na realidade, existem várias moléculas que apresentam mais de um centro de quiralidade, ou seja, mais de um carbono quiral, e dentre essas moléculas, né, existem vários fármacos que são moléculas que apresentam uma grande importância do ponto de vista biológico, tá? Por conta disso, é muito importante, quando trabalhamos com um fármaco, por exemplo, que determinamos, na realidade, o número de estereoisômeros possíveis para essa estrutura, porque sabendo esse número de estereoisômeros, podemos prever variações relacionadas às propriedades biológicas e muitas vezes até às propriedades físicas dessas estruturas, tá? O número máximo de estereoisômeros, ele pode ser calculado por meio desta fórmula, tá? Onde N representa o número de centros quirais. Então, se nós temos um carbono quiral apenas, né? Então, vai ser 2 elevado a 1, nós vamos ter duas estruturas, e essas duas estruturas vão representar um par de enantiômeros, ok? Se nós tivermos dois carbonos quirais, 2 elevado a 2, que vai dar 4, nós vamos ter quatro estruturas, né, possíveis, ok? Fiquem atentos a essa palavra, né? Número máximo de estereoisômeros. Nós vamos falar disso um pouco mais adiante, tá? Será que todos os estereoisômeros são realmente enantiômeros? Quando eu falo em enantiômeros, significa que será que todos os estereoisômeros representam um a imagem espelhada do outro? Esse é um ponto que nós vamos discutir. E outro ponto é: qual é a relação entre os estereoisômeros? Será que a relação é apenas uma relação enantiomérica? Ou seja, será que esses estereoisômeros são apenas a imagem especular um dos outros? Será que as propriedades físicas variam? É isso que nós vamos discutir na aula de hoje. E tudo isso, obviamente, está relacionado quando nós temos mais de um carbono quiral na estrutura molecular. Vamos começar com um exemplo, a respeito da molécula 2,3 de bromopentano. Então, aqui nós temos duas estruturas, né? Dois estereoisômeros. Então, nós temos aqui a estrutura 1 e a estrutura 2, ela representa a imagem especular da estrutura 1. Portanto, 1 e 2, na realidade, representam um par de enantiômeros. Porém, nós temos dois carbonos quirais, né? Que são esses que eu estou mostrando aqui com o mouse. Então, nós temos um carbono quiral aqui e o outro carbono quiral aqui, né? Então, na realidade, o carbono 2 e o carbono 3 são carbonos quirais. Então, nós temos dois centros de quiralidade. De acordo com aquela expressão, né, com aquela fórmula, na realidade, se nós temos dois carbonos quirais, 2 elevado a 2 é igual a 4, nós vamos ter quatro estruturas. E aqui estão representadas as quatro estruturas, tá? Se vocês observarem na estrutura 3, o que nós temos de diferença em relação à estrutura 1, né? Essa região aqui, ela tá, né, ela é igual, então nós temos o bromo e o hidrogênio, né, no mesmo plano. Porém, quando nós olhamos né, o outro carbono quiral, o bromo e o hidrogênio estão em planos diferentes, ok? E a estrutura 4 representa a imagem especular da estrutura 3. Então, aqui estamos, né, representando as quatro estruturas possíveis para o 2,3 de bromopentano. Lembrando que as estruturas 1 e 2, uma representa a imagem especular da outra, portanto, representam um par de enantiômeros, enquanto as estruturas 3 e 4, uma representa a imagem especular da outra, portanto, um segundo par de enantiômeros.
Então, nós temos dois centros quirais, portanto, temos quatro estruturas, conforme eu mencionei, né? Que são as estruturas numeradas de 1 a 4. Agora vem a pergunta: qual a relação entre a estrutura 1 e 3, ou entre a estrutura 2 e 3, ou entre a estrutura 1 e 4, ou entre a estrutura 2 e 4? Como vocês podem ver, essas estruturas não são enantiômeros. Eu não posso dizer que nenhum desses pares que eu marquei aqui nessa questão representam enantiômeros, pois eles não são a imagem especular uma da outra. Os pares de enantiômeros que nós temos, na realidade, é formado pela estrutura 1 e 2 e pela estrutura 2 e 4, ok? Então, a relação existente entre essas outras estruturas é o que nós chamamos de diasterisômeros, né? Seriam os diasterisômeros? São estereoisômeros, ok? Porém, eles não representam a imagem especular um do outro. Ou seja, a estrutura 3 não é a imagem especular da estrutura 1. E também não é a imagem especular da estrutura 2. Da mesma forma, a estrutura 4 não pode ser a imagem especular da estrutura 1 e nem da estrutura 2. Portanto, a relação entre esses pares que eu montei nessa pergunta é uma relação, né, que nós chamamos, né, nós agrupamos como os diasterisômeros, ok? E qual é a característica dos diasterisômeros? Eles apresentam diferentes propriedades físicas. Quando nós falamos do enantiômero, o grande problema dos enantiômeros é que eles apresentam mesmas propriedades físicas e eles se diferem quanto as propriedades biológicas. Então, aí vem uma questão muito importante, que é a questão do efeito biológico, que passa a ser diferente quando nós temos enantiômeros, ok? Mas as propriedades físicas, né, acabam sendo muito semelhantes. Porém, as estruturas, né, que representam diasterisômeros, na realidade, apresentam diferentes propriedades físicas, portanto, a separação acaba sendo muito mais fácil desses compostos, tá? Nós já falamos em aulas anteriores, né, quando nós conversamos a respeito da configuração RS, né, foi apresentado para vocês a projeção de Fischer. A projeção de Fischer é uma maneira de nós representarmos estruturas químicas, né, que apresentam carbonos quirais, na qual, né, essa cruz, na realidade, né, representa o carbono quiral. Então, a projeção de Fischer, ela facilita muito quando nós temos mais de um carbono quiral na estrutura. Então, nesse exemplo aqui, nós temos aqui, né, sete átomos aqui, né, de carbono, sendo que dois são quirais, que são esses que estão sendo marcados com um asterisco. Então, eu tenho a estrutura 1, a estrutura 2 representa a imagem espelhada da estrutura 1. Então, se nós, né, observarmos, nós temos, né, o bromo, ele está do lado contrário, e o hidrogênio CH3 do lado oposto aqui nessas estruturas. Então, 1 e 2 representam um par de enantiômeros, ou seja, 1 e 2 apresentam as mesmas propriedades biológicas e um representa a imagem especular do outro. Em contrapartida, o que que nós temos de diferente da estrutura 3 quando comparamos a estrutura 1? Então, se nós observarmos, um dos átomos de bromo, né, que estava, né, digamos assim, nesse plano, ele está no outro plano aqui, né? Então, nós temos o bromo e o CH3 de um lado e o hidrogênio e o bromo do outro, ok? E a estrutura 4 representa a imagem especular da estrutura número 3. Portanto, 3 e 4 são enantiômeros. Como nós temos quatro carbonos quirais, como nós temos dois carbonos quirais, nós vamos ter quatro estruturas enantiôméricas, né? Ou melhor, quatro, né, isômeros ópticos, né? Quatro estereoisômeros, ok? Ou seja, eu tenho, na realidade, dois pares de enantiômeros. Então, a relação entre 1 e 2, eles são enantiômeros, e 2 e 3 e 4 também são enantiômeros. Agora, qual a relação entre 1 e 3, entre 1 e 4, 2 e 3 e 2 e 4? Ou seja, qual a relação entre as espécies que não representam a imagem especular da outra? São diasterisômeros, portanto, apresentam propriedades físicas
diferentes, ok? Agora, vamos observar esse exemplo, que é o 2,3 de bromobutano. Então, nós temos a estrutura A e a estrutura B, né? Dois carbonos quirais aqui, tá? O carbono 2 e 3 aqui, quiral. A estrutura B representa a imagem especular da estrutura A. Então, representam A e B, constituem um par de enantiômeros. Porém, quando nós observamos a estrutura C e a estrutura D, né? D representa a imagem especular da estrutura C. Porém, tem um detalhe muito importante que nós devemos observar, né? Será que realmente nós temos quatro estruturas diferentes? Não sei se vocês se lembram, mas quando eu apresentei aquela expressão, né, aquela fórmula que determinava o número de estereoisômeros, como 2 elevado a N, sendo N o número de carbonos quirais, nós temos dois carbonos quirais na molécula. Portanto, 2 elevado a 2, teremos quatro estruturas. Mas eu frisei para vocês que seria o número máximo. Então, pode ter menos? Pode ter menos. E é exatamente o que nós vamos conversar agora. Se vocês observarem as estruturas C e D, elas não são quirais. Como não são quirais se os quatro ligantes, né? Os quatro grupos que estão ligados ao átomo de carbono são diferentes, ok? Elas não são quirais, mesmo possuindo dois centros de quiralidade, né? Por que que elas não são quirais? Qual era o conceito, né, de enantiômeros, né, ou quando nós falamos em quiralidade? Na primeira aula falamos bastante sobre a quiralidade. Quando nós temos a imagem especular, né, para que um composto apresente quiralidade, a imagem especular desse composto, ela não pode ser sobreponível. Ou seja, se eu tentar sobrepor a minha mão direita na minha mão esquerda, eu não consigo. Lembrando que a mão direita é a imagem especular da mão esquerda e vice-versa. Porém, se nós tentarmos sobrepor essas duas estruturas, que uma é a imagem especular da outra, o encaixe ocorre perfeitamente. Ou seja, eles apresentam imagem especular, porém essa imagem especular ela é sobreponível. Portanto, a molécula C, ela não apresenta quiralidade, ok? E na realidade, né, essas duas moléculas são representações diferentes da mesma estrutura, tá? Como que nós identificamos se uma molécula vai ou não apresentar quiralidade? Por meio do plano de simetria. O que seria o plano de simetria? Se nós dividirmos, né, essa molécula aqui ao meio, vocês vão observar que ela é simétrica, né? Os dois lados da estrutura, né? Se nós passarmos um traço aqui bem no meio da estrutura, vocês vão observar que as duas dimensões resultantes são exatamente iguais. Então, isso significa que essa molécula, ela apresenta plano de simetria, ela é simétrica. Portanto, C e D são estruturas que representam o mesmo composto. Nós chamamos as estruturas C e D de meso ou mesógeras. E elas representam a mesma espécie química, ok? Apenas representados de maneira diferente. C e D não apresentam atividade óptica, né? Não são opticamente ativos, ok? Portanto, o 2,3 de bromobutano, ele apresenta dois centros quirais, ok? Porém, apenas três estruturas diferentes. Então, nós temos a estrutura A, ok? A estrutura B, A e B, é a imagem especular uma da outra, portanto, A e B é um par de enantiômeros. E nós temos a estrutura D e C, é a mesma estrutura, ok? Então, nós temos apenas três estruturas diferentes, ok? Essas duas são iguais e não apresentam atividade óptica. Qual a configuração desse composto, né? Como que nós damos a configuração quando nós temos mais de um centro quiral? Então, nós temos que, na realidade, analisar cada um dos centros quirais à parte, tá? Então, nós temos aqui essa estrutura que apresenta dois carbonos quirais, ok? O que nós precisamos fazer? Nós vamos separar o primeiro carbono quiral, então, o primeiro centro quiral, tá? Se vocês não lembram, né, como que nós representamos, né, como que nós chegamos na configuração ARS, sugiro que vocês voltem em aulas aí anteriores, porque nós falamos bem detalhado disso,
O nosso objetivo agora é verificar como que nós damos a configuração quando a molécula apresenta mais de um centro quiral, tá? Então, vamos analisar o primeiro centro quiral utilizando a projeção de Fischer. Nós temos que dar prioridades aos grupos que estão ligados ao carbono quiral. Então, a prioridade ela é em função do número atômico. O bromo, nós estamos analisando esse carbono quiral aqui. O bromo é o que apresenta maior número atômico, prioridade número 1. Esse outro grupo, né, que é o maior e apresenta um bromo também ligado, representa a prioridade número 2. Prioridade 3 é o grupo metila e o hidrogênio, que é o número de menor número atômico, prioridade 4. Nós temos que fazer giros ou trocas, né? Sempre que nós fazemos duas trocas, nós mantemos a configuração inicial do composto. Lembrando que na projeção de Fischer, a prioridade 4 deve ficar sempre na parte inferior da cruz. Então, para isso, eu tenho que trocar o 4 com o 2, que é o que foi feito aqui. E para que eu mantenha, né, digamos assim, a integridade do composto, eu vou fazer uma segunda troca. Então, eu vou trocar o 1 com o 3. Seguindo essa sequência, né, 1, 2, 3, nós temos um giro no sentido horário, portanto, o primeiro centro quiral apresenta a configuração R. Vamos fazer a mesma coisa para o segundo centro quiral. Então, nós temos prioridade 1 aqui, o bromo, prioridade 2, esse grupo maior, que está aqui na parte superior, prioridade 3, o grupo metila e o hidrogênio, menor número atômico, prioridade 4. O hidrogênio deve ficar na parte inferior, portanto, vamos trocar o 4 com o 3 e, em seguida, vamos trocar o 1 com o 2. E, seguindo a sequência também, né, 1, 2, 3, vamos ter a configuração R. Portanto, esse composto é 1,2 de bromobutano, cuja configuração é RR. Os dois centros quirais apresentam configuração R. Se vocês têm dúvidas, deixem dúvidas na forma de comentários aqui no nosso canal. Se você gostou do vídeo, deixe um joinha, isso é muito importante para mantermos a qualidade do canal. Vocês têm o nosso e-mail, canaldebestprofessor@gmail.com e também o nosso Instagram. Seguem aqui algumas sugestões e algumas referências, que é o livro de Química Orgânica do McMurray e também o livro de Química Orgânica do Solms. Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula e até a nossa próxima aula.